bela virada, bela atuação, magnífica em termos táticos, de disposição, de vontade. Inclusive eu ressaltei isso para os jogadores no final da partida, em agradecimento. A maior atuação que o Botafogo teve esse ano. E a minha maior alegria como técnico, porque realmente no plano tático foi fantástico. Oscar, uma boa defesa no primeiro tempo, no chute de Nunes. Mas a cabeçada do Baiano, você garantiu praticamente a partir dali a virada do Botafogo. Depois daquele gol do Baiano, um gol... meio esquisito, né? É, meio esquisito, porque eu acho que até ele mesmo não esperava aquele gol, né? Foi uma bola realmente difícil, uma bola que morreu no segundo pau, mas tudo bem. O Botafogo não se intimidou com isso, né?